Olá pessoal, para quem não me conhece, eu sou a Ana. Aqui no nosso canal a gente fala sobre golpes virtuais e também falamos sobre relacionamentos virtuais. Mas, porém, não é tudo. Contanto, a partir de agora eu também vou trazer coisas aqui de Portugal. Então, eu vou dividir o canal entre falar de Portugal e trazer coisas daqui. E vou dividir o canal com as nossas coisas antigas, que são os golpes virtuais e os relatos. O vídeo de hoje, infelizmente, vai ser um relato. Eu tenho dois relatos que vocês vão ficar chocadas. Então, eu vou fazer um vídeo agora com um relato. Posteriormente, eu vou fazer o outro. Talvez, não sei, não vou prometer, eu possa soltar os dois relatos no mesmo dia. Então, por favor, não percam. São dois babados. Babados, vocês vão cair aí o furico da bunda. Enfim, vou começar aqui. Vou contar aqui pra vocês um relato. E após, eu vou voltar pra gente comentar. Gente, vamos respirar aqui porque o negócio aqui é complicado. Vamos lá, né? Ela diz o seguinte. Isso eu recebi em box, os dois, tá? Oi, Ana. Meu nome é Raquel, tenho 52 anos e moro no sul do país. Sou separada e fazem mais de 15 anos e meio que estava sem me relacionar com ninguém. Nesse meio tempo, não tive nada de relacionamentos mesmo, apenas algumas conversas online. Como muitas mulheres brasileiras, tenho um fascínio pela cultura árabe e adoro fazer parte de grupos e páginas que remetem aos árabes do mundo todo. Mulher, mas não tem o que fazer não, né? Certo dia eu comentei em uma página do príncipe de Dubai, o Faza. Nada demais, um simples comentário elogiando o príncipe pela sua beleza. Desse dia em diante, não parei de receber mensagens de vários homens, aliás, de vários perfis, se dizendo ser o Faza. Eu que de boba não tenho nada, já fui logo pesquisar para ver se isso era verdade. E acabei dando de cara com muitas páginas na plataforma com o nome do Faza. Mas uma dessas páginas me chamou bastante atenção. Essa página tinha milhares de seguidores e muitos comentários de mulheres de várias nacionalidades. Então comecei a seguir, achando que essa página seria uma segunda página do príncipe, uma página reserva. Eu sempre comentava, dava like e um certo dia, por curiosidade, mandei uma mensagem privada. Mas mulher, mas tu não... Como vocês falam, mandei um direct. Sou antenada, viu, gente? E sei vários termos que vocês usam aqui na internet. Mas não é sobre isso que eu quero comentar. Um desses directs, ele me respondeu. Mulher, tu acha que o príncipe Faza ia te responder? Disse que era o assessor do Faza e que iria levar minha mensagem para ele. Eu de início não acreditei, mas dois dias depois ele me envia uma mensagem de voz dizendo ser o Faza e que tinha se interessado por mim, pois meu perfil na rede social é aberta e, diga-se de passagem, eu não aparento ter a idade que tenho. Realmente ela é bem bonita para a idade, porém não tem juízo. Daí então, começamos a nos falar com frequência. Ele dizia que nem sempre estaria disponível por conta dos afazeres reais, já que ele fazia muita caridade também. Mas mulher, tu ainda acreditou? Sério mesmo que tu acreditou nisso? Com isso, se passou um mês e certo dia ele me falou que mandaria um cartão royalty. Mano, que diabo é cartão royalty? E que esse cartão, quando eu fosse para Dubai, entendi agora, eu teria livre acesso a ele e a casa real. Mulher, tu acha que... Uma coisa me deixou intrigada, pois esse cartão, ele me disse que eu teria que carregar sempre, ou seja,
Eu teria que enviar dinheiro para ele, pois com esse dinheiro era que ele fazia as suas caridades em vários países. Achei aquilo tudo muito estranho, então disse que enviaria, contanto que a gente fizesse uma chamada de vídeo, para eu ver se realmente ele era o príncipe Faza. Então ele marcou para me ver à noite. Liguei e ele atendeu. Mas a imagem era muito estranha, uma coisa muito ruim, meio escura, sei lá. Mas deu para ver que realmente era ele. Mas tu acha que o príncipe Faza ia ligar, minha filha? Isso aqui é um escama. Eu estava falando realmente com o príncipe herdeiro de Dubai. Eu quase caí da cadeira. Você tá, ó. Não estava acreditando que era verdade. Parecia sonho, pois eu seguia ele há muito tempo e nunca imaginei que falaria com ele pessoalmente. Nunca mesmo, minha filha. Nunca, jamais. Então, na semana que seguiu, comecei a depositar os valores para ele. Aliás, não no nome dele, pois ele disse que quem faziam essas transações eram os seus assessores. Pois tome aí. Continuamos nos falando por meses e ele sempre muito meigo, educado e atencioso comigo. E eu cada vez mais apaixonada. Ana, eu fiquei cega de amor pelas migalhas de atenção que aquele homem me dava. Eu queria de toda forma conversar e conhecer ele pessoalmente e disse que se ele me ajudasse, eu iria para Dubai. Gente, eu li isso aqui. Então ele me disse que me ajudaria, mas que isso levaria um bom tempo. Eu disse que se ele não pudesse me ajudar, eu mesma iria fazer o possível para vê-lo. E ele me pediu para fazer, pois tudo dele quem geria eram os seus assessores. E eles jamais concordariam em pagar a minha passagem e estadia para Dubai. Mas, gente, que comédia, que. Mulher, que erva foi essa que tu fumou, mulher? Foi então que eu tive a ideia de pedir um empréstimo no meu banco. Já que sou cliente há muitos anos e não seria fácil, e não seria difícil, pois o gerente com certeza iria me disponibilizar esta quantia. Então foi o que fiz. Fui até o banco conversar com o meu gerente. Como ele já me conhecia há algum tempo, me cumprimentou e me fez algumas perguntas. E uma delas foi qual seria o motivo daquele valor para aquele empréstimo. Eu falei que queria fazer uma viagem, pois iria realizar dois sonhos. Uma de ir para outro país, ainda mais para um país orbe. A mulher quer ir pro diabo do país árabe. E outro de conhecer meu namorado virtual, pasmem, o príncipe herdeiro de Dubai. Na hora que eu falei isso, o senhor, o gerente, riu alto e pediu para eu repensar, pois ele tinha certeza que o Faza não estava na internet e já tinha visto e falado com outras clientes com a mesma conversa, que todos estavam sendo vítimas de golpes. Eu, na hora, não quis acreditar, mas como já conhecia há muitos anos, resolvi então mostrar as nossas conversas e a página do meu noivo virtual, o Príncipe Faza. Foi aí que ele teve a certeza que eu estava sendo vítima de um golpe e me mostrou várias matérias de várias mulheres enganadas da mesma forma que eu seria. No início eu não queria acreditar, mas o gerente me mostrou muitas coisas sobre esse golpe e pude perceber que eu também tinha sido uma vítima. Fiquei muito triste, desiludida. Então resolvi sair das páginas, excluir e bloqueei o tal Faza de todas as minhas redes. E nunca mais quis acreditar em nada da internet. Deixe o meu alerta para ajudar suas seguidoras. Beijos e fica bem. E aí, o que vocês acham aí?
Vocês acham que o príncipe fada de Dubai está aqui na internet caçando assunto com mulher já de 50 e tantos anos, sendo que o cara é casado? Lógico, mas ele pode casar. Sim, mas ele não vai, filha. Ainda mais, tá dando trela pra mulher pobre, brasileira, desculpa o português, quem quiser meter hater aqui e falar, tem que ser dito. Ainda mais, tá com conversa com gente marmota na internet aqui. Gente, por favor, tem gente que acredita em cada coisa. Olha, eu vou contar aqui uma pra vocês aqui. Eu vou trazer esse relato, não vou prometer que vai sair o vídeo hoje, mas eu vou tentar gravar. De uma colega nossa, uma senhora que me enviou um direct lá pro Turquia Sem Véu. Provavelmente a administradora vai colocar também. De uma senhora que conheceu um cara online e o cara simplesmente aplicou um golpe de 125 mil dólares. Você sabe o que é 125 mil dólares? E a mulher foi pedir empréstimo, assim como essa aqui que teve a sorte. Essa senhora aqui, ela teve a sorte. Um grande livramento do gerente. Do nada ter feito essa pergunta. Não sei como que este homem... Porque gerente não tem que estar pedindo e querendo saber porque uma doida quer fazer empréstimo. Mas isso aqui foi um livramento dela, do gerente ter entrado no assunto. Mas essa outra pessoa que eu vou trazer aqui o relato pra vocês não teve a mesma sorte. A mulher fez empréstimo, ela fez um empréstimo, gastou, vendeu o que tinha e o que não tinha e simplesmente perdeu a quantia de 125 mil dólares. Ela fala em dólares. Se é mentira, não sei, nunca saberemos. Mas eu vou trazer o relato, porque eu recebi o relato, eu vou trazer aqui pro canal. Aí a pergunta que não quer calar. A mulherada vendendo casa, fazendo empréstimo em banco, sendo que um cara desse não move uma porra de uma colher, um diabo desse, mesmo que não fosse um golpista. Porque eu estou em grupos de relacionamentos há 7 anos. São desde 2015. Então, eu estou há 7 anos. Eu, pouquíssimas, uma ou duas vezes, eu vi um bad trip desse, pegando um dinheiro e saindo lá do país dele para ir lá pro Brasil. Mas todas as vezes eu vi elas pagando passagem para eles, vendendo o que tem e que não tem, juntando os panos de bunda, se convertendo ao Islã, mudando o nome, que a gente sabe que tem muita brasileira que fica aí dizendo que ama a cultura árabe, mas não sabe nem onde fica o Egito e o Marrocos, não sabe. Acha que moram lá na Ásia. A gente sabe que elas não sabem de nada sobre a cultura desses homens. Acha que indiano é árabe, porque esses dias agora eu estava em um grupo e a mulher fez lá uma postagem que estava se relacionando com um indiano. E várias, inclusive eu até falei, mulher, isso não é gringo. A mulher chamando o indiano de gringo. Não, mas gringo, indiano, europeu, não sei o quê. Indiano não é europeu. As pessoas vivem completamente fora da casinha. E detalhe, quando eu fui dizer que o indiano não era europeu, elas partiram pra cima de mim. Você é racista, você é xenofóbica. Eu apenas quis dizer que indiano não era europeu. Porque vivem num mundo de gente retardada mental. Uma pessoa em sã consciência que vai num banco fazer empréstimo achando que vai casar com o príncipe de Dubai, não está bem mentalmente. Desculpa, ela pode ficar chateada, pode vir aqui falar aqui, mas não dá, porque não é normal. Não é normal. Gente, aqui na internet tem milhões de vídeos de pessoas contando que estão sendo vítimas do príncipe de Dubai. E mesmo assim, a pessoa ainda vai fazer empréstimo pra ir pra Dubai. Gente, a pessoa acha que... Vocês estão entendendo por que eu tô gaguejando? A pessoa acha que vai pra Dubai casar com Faza. A pessoa tá achando que vai casar com Faza. São coisas que você vê aqui na internet que você fica assim passado, porque parece mentira e não é. Eu vou trazer aqui pra vocês, provavelmente eu trago hoje. Eu vou tentar gravar os dois vídeos hoje, então não perca.
Se após esse vídeo, algumas horas depois, sair o outro vídeo, não percam, porque eu vou trazer o relato da minha seguidora lá no Turquia Sem Véu. E vou deixar o print, porque você depois vai dizer, ah, mentira, não é mentira. Lógico que eu vou apagar o nome da seguidora, né? Vou fazer lá, vou borrar. Mas eu vou trazer e vocês vão ler comigo, porque eu vou deixar o print aqui. Vou ler o relato e vou deixar o print aqui. Pra depois... Ah, ela tá inventando. Não. Isso acontece mesmo. Com mais frequência do que a gente imagina. Então me sigam lá na minha página no Instagram, Desmascarando Golpistas. Me sigam também no TikTok. E se você está aqui no canal, você está assistindo o vídeo e não se inscreveu, se inscreva no canal. Deixem like e, por favor, comentem. Até mais.